Olá galera, olá pessoal, bom dia, boa tarde, boa noite. Pessoal, estamos aqui com mais um vídeo neste canal, em nosso canal, tá? O que eu quero mostrar para vocês é o seguinte: estamos aqui com uma centrífuga. Essa aqui é uma Miller, centrífuga Miller, deixa eu mostrar aqui. É uma Miller Nina Soft. Costumam ser muito boas centrífugas, mas aqui o rapaz me trouxe ela aí, disse que está com problema. Eu até imagino, porque um dos problemas que a científica aparece, apresenta é isso aqui, por exemplo. Ó, você puxa aqui, ela não levanta a tampa. Geralmente a tampa é puxada, né, pela mola lá embaixo. Quando você levanta, abre aqui, ó, puxa aqui, ela tem que levantar essa tampinha. Quando fecha, liga, né? Eu vou pôr aqui na tomada para nós ver se ela tá dando algum sinal, pelo menos tá talvez roncando aqui, né? Às vezes o motorzinho pode estar fazendo um ronquinho querendo trabalhar, mas talvez alguma coisa está impedindo. Vamos ver. Coloquei na tomada aqui, não deu nenhum sinal. Vou colocar no outro lado. Nada. Então vou ver se consigo levantar aqui, ó, essa tampa. Vamos puxar a tampa aqui, ó. Não tá nem roncando. Agora ele faz um teste aqui, ó. A gente pega aqui, o pessoal enfia a mão aqui, ó, e puxa o aramezinho pra cima. Parece que agora tremeu. Baixando para baixo, vamos ver. Ela tá tremendo, só não tá rodando. Então vamos fazer o seguinte: vamos ter que desmontar. Tem que desmontar a centrífuga para poder ter mais ideia do que é que está acontecendo com ela. Vamos fazer o seguinte: como eu estou com uma mão só aqui segurando o nosso celular que grava, então eu vou tirar da tomada um pouquinho, pessoal, para não ficar esquentando o motor, né? Deixar parado, deixar na tomada e não tá girando o motor é muito ruim, porque vai acabar esquentando e acaba até queimando o motor, às vezes, sem necessidade. Então, vamos aqui, ó, aqui dentro. Você tira essa borrachinha aqui, pessoal. Tem gente que não sabe disso, né? Olha aqui, ó. Você tira essa borrachinha, você vai encontrar aí os parafusos. Aí, ó. Mais um pedzinho. Essa borrachinha aqui é antiderrapante. É pra centrífuga não resbalar, né? Tá? Tirei os três. Vou tirar os três parafusinhos aqui, ó. Vou soltar todos os parafusinhos para a gente poder ver, poder ter mais noção aí, né? Tem que chegar mais perto do motor para ver o que que tá acontecendo. Parafusinho caiu lá no chão. Temos aqui um outro, terceiro e último, né? Agora a gente vai descobrir por que ela só tá fazendo um ronquinho e não tá rodando. Olha aí, pessoal. Primeira coisa que a gente já percebeu aqui, a gente viu que tá quebrado aqui, ó. Cabo de aço e o canduíte. E daí ela fica assim, ó, freada, trave freada. Se tiver freada, não vai funcionar, né? De jeito algum. Então a gente vai fazer um teste. Vamos colocar na tomada, já que ela tá ligando direto, né? Tá? Essa peça aqui, ó, é que faz puxar lá a tampa. Quando você aperta, fecha a tampa, isso aqui faz assim, ó. Liga a centrífuga. Quando você abre a tampa, isso aqui vem para cá, volta, desliga a centrífuga.
Mas a princípio, o que interessa agora para nós é descobrir se o motor está bom. Para saber se o motor está bom, a gente vai fazer o seguinte. A gente vai colocar na tomada, tá? Com a mão só, tá, pessoal? Com a mão só aqui. Vou colocar na tomada, vou ligar aqui, ó. E depois que eu ligar, eu vou liberar a trave. Vamos ver, tá roncando? Tá. Então, como ela tá roncando, eu vou fazer o seguinte. Pra ver se o defeito só é essa peça aqui, então eu vou puxar a trave aqui. Olha aí. Aí, pessoal, deu pra ver, ó. Como que ela tá. Então, a gente já sabe que o problema está aqui, ó. Temos que trocar essa peça, trocar o cabo de aço, trocar esse canduíte e ela com certeza vai funcionar normal. Então, é que a gente tem que falar para o cliente que vai chegar aqui mais tarde. Ele vem dar uma olhada aqui e saber quanto ficou o orçamento e a gente vai mostrar aí. Porque aqui todos vocês estão entendendo o que eu estou explicando. Este cabinho, eu até vou tirar da tomada aqui, pessoal, senão eu vou acabar prejudicando ela de novo, que é o motor, né? Deixa eu tirar da tomada, já tirei. O que vocês estão entendendo é o seguinte, ó. Quando você aperta a tampa, lá fechar a tampa, então esse cabo aqui, que tá arrebentado aqui, ó, ele faz, quer ver o que ele faz? Ele faz isso aqui, ó. Ó, ele faz isso, ó. Tá? Veja ali, ó, no meio. Ele faz com que a trave venha pra cá. Certo? E quando a trave vem pra cá, significa soltar no freio. Igual quando você pisa no pé, no freio do carro lá, então ele freia. Agora quando tira o pé, faz isso aqui, ó. Libera. Quando libera, o motor vai começar o quê? Girar. Tá? Esse motorzinho aqui vai começar a girar, que é o motor de centrífuga, tá bom. O único problema é quebrou esse cabo aqui, tá, pessoal? Quebrou o cabo de aço. E por fora do cabo de aço, temos o canduíte, tá aqui, ó. Deixa eu tirar o pedaço dele aqui. Olha o que quebrou. Tá? Essa é a parte de fora do canduíte, essa é a parte de dentro, é outra parte, e aqui está o cabinho de aço, que é o que quebrou, que arrebentou. Então, é preciso trocar esse cabo inteiro, tá? Não é uma coisa difícil fazer, é uma coisa bastante simples. E como eu estou explicando para vocês, sempre quando o cliente vai pede para vocês arrumar alguma coisa, vocês têm que ver antes como que está. Certo? Antes do cliente vir perguntar para vocês o preço, quanto vai ficar o orçamento e tal, aí você tem que pedir um tempo para o cliente, digamos assim, olha, vou olhar, vou fazer um orçamento e vou na sequência dizer quanto custa. Certo, pessoal? Então essa aí é uma centrífuga Miller, de motor muito bom. Ela usa um capacitor de... Vamos ver aqui. Vamos ver qual a capacidade desse... Aqui, isolamento. Ela trabalha em 110 volts. Vamos ver se conseguimos ver aqui, pessoal, o capacitor dela. É para ser de 15 ou 25, né? É meio complicado de ver ali. Vamos ver se a gente consegue. 110 volts. É um capacitor de 25, né? De 25. Ela também, eu vi muitas delas usam capacitor de 15. Vamos ver aqui o que está marcando aqui no capacitor. Lá no motor não está muito fácil de ver. E aqui, pessoal, está pior. Ó. Pior, tá? Aqui é para estar um capacitor de 15, pelo que eu estou vendo aqui. Ele já não é o original, já foi trocado alguma coisa aqui. Tá? Então me parece ser... Tem que ver a plaquinha do motor aqui para ter certeza qual capacitor aqui é. Vamos ver se nós conseguimos dar um zoom aqui, gente. É, mas dando zoom aqui fica mais difícil de enxergar. É, mas aqui no motor diz que ele é um capacitor de 15 microfarad. 12 microfarad. 12. Tá? Não é nem de 15, tá, pessoal? Agora deu para enxergar bem embaixo ali, ó. Deixa eu ver se eu mostro onde é que tá aqui, ó. Talvez dando um zoom vocês conseguem ver. É que a lanterna não clareia muito. Aqui, ó.
Ele é um capacitor de 12. Mas ali já está mudado. Já não é mais, parece que o original. Mas mesmo assim não há problema, tá ok? Então, gente, muito obrigado aí. Até o próximo vídeo. A gente já mostrou para vocês como fazer o orçamento aqui. E na sequência, o cliente confirmar, a gente vai fazer o conserto, tá ok? Obrigadão aí e até depois. Isso é mais um vídeo de centrífugas. Tchau, pessoal.